filme. Aí, Roberto Diogo. Filmes. Salve, salve, grande Ratinho. Aí, quarentenário. Olha, eu vou aqui. Vamos soltar a comunidade aí, Ratinho. Cadê o Ratinho? Olha, cadê o Ratinho? Olha, Ratinho, aqui, aqui, aqui. Aqui, porra! Puxa aquela lá, moção, que eu acabei de mandar a gente pra lá. Vai, vai, vai.